Já imaginou morar em um empreendimento de alto padrão em Osasco, nos Jardins do Brasil, que é um bairro planejado, pensado para você. Conta, E É o empreendimento mais desejado e cobiçado da cidade, mudou a história da arquitetura. É. Além disso, uma grande vantagem deste empreendimento é que ele está entre dois shopping centers. A localização é perfeita. Estratégica, entre o Super Shopping e o Shopping União, que você pode acessá-los a pé. Ao mesmo tempo, você está no quadrilátero mais importante de Osasco, que é formado pela Super Avenida, que é a Avenida do Empreendimento, Maria Campos, Franz Voigeli e a Avenida dos Autonomistas. E a outra vantagem que você tem é que ele está apenas 2 minutos da Marginal e a 7 minutos do Parque Shopping Vila-Lobos. E você pode raciocinar da seguinte maneira, aqui você pode pagar até 30% mais barato do que a região oeste. E claro, esse empreendimento é assinado pela EZTEC. você tem um alto padrão de acabamento neste empreendimento que está pronto para você mudar agora. A metragem é espetacular e o empreendimento é diferenciado. Conta São apartamento. 170 metros quadrados, 3 e 4 dormitórios com suíte, mais de 20 opções de lazer e diferenciais exclusivos para você. E olha, tem uma praça central que une todos os empreendimentos de 4.600 metros quadrados privativos. Lazer de clube para você. E olha, preço metro quadrado... É imbatível. A partir de R$ 5.800, você pode adquirir um empreendimento aqui de alto padrão da Ezetec. Exatamente. Oh, anota o telefone. 3135-5152, ezetec.com.br o endereço. Avenida Pereira de Souza, Super Avenida, número 492. É isso daí. Ezetec para você. Vem.